Deputada Thieron fala sobre mini reforma política e questão dos pequenos partidos. É, exatamente. É uma preocupação muito grande e nós, como presidente de partido, como é o meu caso, presidente do partido na Bahia, hoje nós tivemos uma reunião com o nosso presidente nacional do PRB e é importante que aqui se diga que hoje o PRB é a quarta bancada desse Congresso Nacional, mas existe uma preocupação, sobretudo, com essas comissões provisórias que passariam a ser permanentes. E isso nós sabemos da fragilidade que é fazer com que uma comissão dessa seja permanente na mão de um indivíduo, a exemplo aí da Bahia, que nós temos 417 municípios, como ele vai trabalhar essa comitiva? Fazer com que esse partido não seja vendido, não negociar esse tempo de televisão, porque agora o partido tem um certo peso, tem um valor, né, por conta do seu tempo de televisão, quando ele ocupa aqui no Congresso exatamente essa colocação. Um outro ponto bastante nevrálgico é a questão dos 6 meses de filiação. Isso seria interessante, mas já o relator já modificou, declinou e fez com que permanecesse o tempo que estava no texto original, né? E tantas outras questões que estão sendo tratadas nessa mini reforma, que é preciso ter todo um cuidado, porque provavelmente essas modificações já recaem nas eleições de 2016.